Nas ruas, todo mundo bem agasalhado e no termômetro 8 graus. Mas a sensação térmica chegou aos 5. A Lavínia não se importou tanto, diferente da mãe que estava assustada com o frio. Frio demais, muito. Assustamos quando chegamos aqui. Na Praça Bom Jesus, no centro da cidade, nós encontramos o seu José, de 88 anos. Há 19 anos, ele fica nesse mesmo lugarzinho vendendo sorvete e picolé. E se engana quem pensa que ele está desanimado. Mesmo com frio, ele garante que vai vender bem. Vou vender, estou animado a vender. Não sei como não, mas vou vender. O sol até que saiu, mas o frio continuou. No Parque Ipiranga, um dos cartões postais de Anápolis, a pista de caminhada normalmente cheia, hoje estava praticamente deserta. Parece que até os peixes sentiram frio, viu? Olha só eles boiando aí com quase metade do corpo para fora, doidos por um pouquinho de sol. Mas tem gente que não se importou muito não, viu? A Daphne, praticante de calistenia, um conjunto de exercícios que se utiliza apenas do próprio corpo, acordou cedo e veio treinar. Sim, a gente teve que ter um incentivo pessoal a mais, que é aquela determinação e força de vontade. Mas logo também o corpo esquenta e vai embora, e nada mais se impede, não. O Marcos, marido da Daphne, coordenou o treinamento e fez questão de destacar alguns cuidados que as pessoas precisam ter nesse tempo mais frio. O alongamento ele é muito importante. Ele é muito importante porque a sua fibra está um pouco, ela está mais fria, então ela pode correr o risco de ter uma lesão. Então por isso é muito importante você estar fazendo um alongamento, um aquecimento no frio.